pois teremos agora a gloriosa companhia Arte Ofício com o Dilatador de Partículas. Boa peça, pessoal! Não era pra ficar brilhando os seus brinquedos, filho? Essa máquina é pra estudar os microseres sem o uso do microscópio. Imagine só você estudando células vivas assim, olha. Grandes, gigantescas, imagine só. Thank you.